Aqui quem fala é o Master GT e hoje eu estou trazendo aqui mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu tô aqui com uma batalha de Beyblade, tá? Entre o novo Beyblade do canal, né? Que não sei se vocês viram, se vocês não viram, é o último vídeo, tá? O novo Beyblade que é da família Big Bang, Lord Zeus aqui, ó, de ataque. Se vocês ainda não viram rolar, vão lá ver, tá? Pronto. E ser ele contra o meu King Kerberos. Tá, ele também é da família Big Bang. Tá, só que ele veio primeiro que esse aqui, né? Que esse aqui é o novo do Big Bang. Dois de tipo ataque. Ó. Evolution e outro Evolution. Vai ser de 2 pontos, tá? Se quiser 2 pontos, ganha. Vamos pra batalha. Vou começar por esse daqui. Vou enrolar ali aqui no lado de dia. Rapaz, o que virou foi isso aí, galera? Aparece na câmera do celular, né? Mas vou até afastar aqui a câmera um pouquinho, né? Vou pegar nela. Vou ver ele sair pra fora e bater. Vou afastar a câmera aqui. Tá dando pra ver direitinho. Meu Deus. Eita, quase que bateu na câmera. Galera, o vencedor pro lançamento pra fora. Vai quase que ia sair nesse ferro daqui de cima dele. Que é meio folgado, depois a gente. Tá, o vencedor aqui, ó. Deixa eu tirar aqui o ferro dele. O vencedor foi o Zofsodrak, tá? Placar está de 1 a 0. A gente tá aqui e já voltamos, tá? Voltei. Tá? Vamos lá. Tá por ele. Agora eu vou enrolar no vídeo. Espera aí, rapidinho. Na câmera no celular aqui, galera. Eu acho que essa aí não vai ser uma batalha de lançamento pra fora que nem a antiga, não. Pode até ser uma de resistência. Olha, galera, eu acho que o King Kerberos está perdendo a resistência. Eu acho que essa daí vai pro Zofsodrak. Vai pro Zofsodrak. Deve ser que eu confundo Zeus com Zofsodrak. Os nomes, eu acho que essa aqui é pro Zeus. Viu? Eita, gota. Vencedor, galera, foi o Zeus. Deu pra perceber que ela é muito marrenta. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, galera, deixa o seu like, tá? Deixa o seu like mesmo. E também se inscreve lá no canal. Compartilha com seus amigos. E até a próxima, galera. Valeu, falou e fui.